Quando você pensa em dragões, qual é a primeira coisa que vem na sua cabeça? Criaturas gigantes que cospem fogo e têm uma aparência horripilante, ou você logo imagina as espécies de Como Treinar o Seu Dragão? Bom, eu tenho certeza que a grande maioria pensa nas espécies da franquia. Aliás, nós conhecemos literalmente todas elas. No entanto, você já imaginou como seria esses dragões na vida real? Nesse vídeo eu vou falar sobre isso. Na verdade, hoje eu separei alguns dragões e vou mostrar para vocês como eles seriam na vida real, como seria a aparência de cada um se eles existissem aqui no nosso mundo. Lembrando que o intuito desse vídeo é apenas imaginar como eles seriam realmente, e para isso eu vou utilizar fanarts e desenhos criados com essa intenção, mostrar como seria a aparência deles na vida real. Eu sou o Lucas e sejam todos bem-vindos ao meu canal. Agora, sem mais enrolação, vamos começar. O primeiro dragão vai ser o Pesadelo Voador. Inclusive, eu quero deixar claro que eu vou usar como base apenas o visual. Basicamente, nós vamos comparar a aparência, nada além disso. Voltando ao Pesadelo, digamos que ele sempre foi diferenciado e recebeu um detalhe peculiar. Meio que ele é o único entre todos, capaz de brilhar de maneira natural. Lembrando que ele se alimenta de algas bioluminescentes e por esse motivo, seu corpo ganha essa capacidade. Afinal, essas algas deixam sua aparência desse jeito aí, com um brilho azulado, como se o Pesadelo Voador fosse um dragão fantasma. Durante a noite, o brilho aumenta e ele se torna reluzente ao ponto de cegar todos ao seu redor. Mas e na vida real, como será que ele seria? Vamos ver agora. Esse desenho foi feito pelo C. Fowler 7 e, na minha opinião, ele ficou muito legal. Dá pra ver que nessa imagem aparece um pouco do esqueleto, passando a ideia de que realmente ele é um fantasma e, com certeza, essa estética combinou muito com ele. A cor também ficou igual e, se ele existisse aqui, de fato seria mais ou menos desse jeito. Continuando com o próximo, nós temos o grandioso Sentinela, um dragão literalmente feito de pedra e que possui um visual singular. Logo de cara, é notável pequenos remendos ao longo do seu corpo, dando a ideia de que ele é bem antigo. É notável também uma coloração verde na parte da costa, revelando algum tipo de musgo naquela região. Aliás, todo mundo já percebeu que ele atua como uma estátua e, por ficar muito tempo imóvel, recebeu detalhes escuros. Bom, eu já acho ele realista dentro da franquia, mas e na vida real, como ele seria? Vamos ver exatamente agora. Pessoal, o que vocês me dizem dessa imagem? Ela foi feita pela Sikake e certamente ficou incrível. Dá pra reparar que os detalhes do corpo ficaram semelhantes ao do Sentinela e o que deixa mais realista são os detalhes em verde e a estrutura rochosa. Portanto, o rosto ficou meio diferente, mas isso não afeta o desenho, já que na vida real ele não seria totalmente igual. De fato, o artista conseguiu deixar ele com uma estética única e, na minha opinião, ficou parecido. Seguindo com o próximo, nós temos um dragão muito conhecido, Zipper Arrepiante, uma criatura que fez parte da franquia do início ao fim. Logo de cara, é notável a presença de duas cabeças e um corpo achatado. Vale dizer que ele tem pequenos folhos que vão do pescoço até a cauda, e esse visual lá no início da trilogia foi um dos mais comentados, por ser diferente do que as pessoas estavam acostumadas a ver. A coloração verde com pequenas manchas também se tornou o detalhe principal e deixou o Zipper Arrepiante ainda mais singular. Com certeza, na vida real ele seria bem amedrontador e ficaria mais ou menos desse jeito. Esse desenho foi criado pelo InfraDragon e dá pra ver que ele desenhou apenas a parte superior. Não que isso atrapalhe alguma coisa, pois a curto modo já dá pra perceber o visual. Principalmente a coloração esverdeada, o chifre no nariz e os detalhes em marrom no pescoço. Claramente dá pra notar que ele desenhou também o gás do Zipper Arrepiante na cabeça de baixo e isso deixou bem realista. O semblante dele ficou diferenciado e na vida real ele seria praticamente assim. Continuando com a lista, nós temos agora o Ferrão Letal, um dragão praticamente novo na franquia, que recebeu bastante destaque na aparência. Como dá pra ver, ele se parece bastante com o Escorpião, por conta dos detalhes em geral. A coloração escura também remete a isso e faz referência a uma criatura do mal. Se ele existisse realmente, a aparência dele seria mais ou menos assim.
Esse desenho foi feito por esse cara aí, que eu vou deixar o nome na tela, porque eu não sei pronunciar. Dá pra perceber que ele simplesmente pegou toda a estrutura do Ferrão Letal e deu mais ênfase, por assim dizer, reforçando os detalhes escuros e a coloração vermelha. O par de asas e as garras ficaram bem semelhantes e passam a ideia de um dragão vampiro ou algo assim. É notável, junto com o corpo, os dentes retráteis e os detalhes em branco na cabeça, com a intenção de representar certamente uma criatura realista. Agora, pessoal, chegamos ao último dragão desse vídeo, e para fechar com chave de ouro, eu escolhi o Terror Terrível. Pequeno e engraçado, ele com certeza se tornou um ícone na franquia e recebeu um visual bem suavizado, na minha opinião. O rosto dele é o que mais ganhou destaque e a coloração verde passou a ser a principal. Toda a estrutura dele foi feita com base em uma lagartixa, explicando o comportamento cômico dele. Bom, por mais que não pareça, ele tem um visual singular e na vida real ele seria desse jeito aí. Esse desenho foi criado também pelo Infera Dragon e, na minha opinião, ficou bem realista. Ele com certeza ficou parecido, e é notável que o artista manteve a coloração dele e se preocupou com os detalhes principais, como por exemplo o olho, que ficou bem bonito, e os dois chifres na parte de cima da cabeça. Podemos dizer que o contorno do rosto contribuiu bastante nessa estética, e realmente o Terror Terrível seria mais ou menos assim. Não tem muito o que falar, só de olhar dá pra ver que o desenho ficou igual a ele. Pessoal, lembrando que a intenção desse vídeo é apenas imaginar como os dragões seriam na vida real, como eu já disse pra vocês. Até porque a versão realista busca deixar o visual deles o mais real possível. Meio que é autoexplicativo, e como vocês viram, todos desse vídeo ficaram bem legais. Bom, vale dizer que esse vídeo tá sendo a parte 4 de um quadro antigo aqui no canal. Pra quem é novo e não sabe, eu já fiz 3 vídeos nesse estilo, com os dragões na vida real. No entanto, quem tiver interesse em saber como o Banguela, Morte Rubra e vários outros seriam na vida real, é só conferir os outros vídeos que eu fiz. Com certeza, a aparência realista de todos ficaram incríveis, pelo motivo de ser algo inusitado, diferente do que vimos na franquia. Como eu também já falei, são apenas desenhos, então cada um pode usar a imaginação para pensar nos dragões da forma que bem entender. Mas hoje eu fiz isso por vocês e apresentei algumas espécies na versão mais realista possível. Pessoal, espero que tenham gostado desse estilo de vídeo. Escreve aí nos comentários qual desenho dessa lista você achou mais legal e coloca também se você quer uma parte 5 desse vídeo. Não esquece de deixar o like, de se inscrever no canal e ativar junto o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade. O meu Instagram vai estar passando aí na tela agora, e na descrição eu vou deixar o link do Seja Membro junto com o meu servidor no Discord para quem quiser. No mais é isso, muito obrigado por me assistir até aqui. Desejo a todos uma ótima semana, fiquem com Deus e nós nos vemos na próxima. Tchau!